Atlético voltou aos trabalhos nesta segunda tarde na cidade do Galo. Uma atividade física seguida de um treino técnico. No último fim de semana, o Galo goleou o Vila Nova por 4 a 1 em Nova Lima. Guilherme foi o grande destaque do jogo, com 2 gols e 1 assistência. O jogador já tinha participado diretamente na vitória sobre o Santa Fé na Copa Libertadores. Verdade, um momento bom que dá confiança para a sequência. Os números são favoráveis. Continuar trabalhando e com a mesma vontade e determinação. E quem sabe tá cada partida jogando mais, evoluindo mais, que esse é o pensamento. Na quarta, o Galo recebe a Caldense no Independência. Jô está com a seleção brasileira e Otamendi com a Argentina. Na zaga, Ed Carlos pode começar jogando. No sábado, ele esteve em campo na goleada sobre o Vila. Eu venho me sentindo muito bem. Apesar que, como eu já havia falado, né, joguei com bastante jogadores do elenco, e então isso facilitou bastante para a minha adaptação aqui. E quanto aos jogos, acredito que as coisas vêm saindo bem. Melhor de tudo é que estamos conseguindo os resultados, independente de goleado ou não. Os 3 pontos é o mesmo e é com esse pensamento que nós estamos e pretendemos prosseguir no decorrer do campeonato.